Amigas e amigos da Full Power, eu sou Edu Bernasconi, falo direto de Indaiatuba, interior de São Paulo. Estou na oficina De La Rosa, que já fez vários jatos de arrancada, está fazendo vários carros de circuito também e está recebendo uma galera da pesada hoje para testar alguns produtos que garantem mais performance. E a vítima aqui é um Ford Mustang GT Premium, motor V8, 5 litros. Vamos ver como ele vai se sair no dinamômetro aí. Original, com downpipe Nova Race, com filtro Cayenne, com Sprint Booster também. Vamos mostrar os resultados e os gráficos para vocês. Eu vou chamar o Tico Nova Racing aqui, celebridade do interior de São Paulo, celebridade no Brasil inteiro, o cara que mais fez up, o cara que faz downpipe, escape completo. O cara tem um estoque de downpipe para 992 que nem gringo tem, não é isso, bonitão? Tamo junto, obrigado, Edu. Como é que tá? Bem-vindos a todos aí, muito obrigado, é um prazer estar com vocês aí. Prazer nosso. Ticão, o que você fez aí? Conta pra gente. Nós da Nova Racing fabricamos aí um X-Pipe que elimina o abafador intermediário que vai embaixo do freio de mão do carro, lá no túnel. Então, com esse X-Pipe, o ronco do carro muda absurdamente e também vem ganho de potência. É top. Quem tem Mustang tem que ter um X-Pipe da Nova Racing, um intake da Cayenne e um Sprint Booster. Com certeza, a gente tava vendo aqui o carro original, Mustang é sensacional, mas você comprou um Mustangão, comprou um Camaro, você tem que fazer esse tipo de modificação e o Tico e a galera da FW tem os produtos certos para isso. E não é para acelerar na rua, não é para você tirar a racha, não, que você tá vendo que a polícia rodoviária tá pegando pesado, não é para fazer arruaça. Você tem várias oportunidades de participar em evento, track days, eventos em pista de aeroporto, acelere em lugar seguro. Os caras não estão fazendo molecagem aqui, é tudo testado, aprovado, né, Ticão? Exatamente. Não pode fazer arruaça. Não, negativo. Meia milha full power. Meia milha full power, é isso aí, em breve meia milha full power. Aí você leva teu Mustangão com o escape do Tico lá para acelerar com a gente. Ticão, quanto tempo demora para fazer essas alterações lá com vocês e qual a média de investimento, por favor? Agendado leva-se 3 a 4 horas, investimento é estimado em R$5.000 hoje. Maravilha. Você dá uma facilidade de pagamento, paga no cartão, como é que faz os pagamentos lá com 10 vocês? 10 vezes sem juros do cartão, à vista, dinheiro, transferência, 10% off. Toma um café, conhece a Nova Racing, nós pagamos almoço, hotel, se precisar, conte conosco. Maravilha, valeu, Ticão. Vamos falar um pouco com o André agora da FW, ver os produtos que eles têm disponíveis aí, não só para o Mustang, como outras marcas, aí outros carros que você pode ter essas coisas na sua caranga, no seu motor. É o seguinte, a FW ela é importadora e distribuidora de produtos de alta performance para carros e motos, né? Nós estamos no mercado desde 2010, nossa linha principal são os filtros de ar Cayenne e pastilhas de freio Brembo. Com esse Mustang aqui hoje, a gente instalou nele um intake da Cayenne, né? Que o fabricante ele promete aí entre 16 e 20 cavalos de potência a mais. Também colocamos o X-Pipe da Nova Racing, que é um parceirão nosso aí. Pastilha de freio Brembo não, porque esse carro já vem com sistema de freio Brembo, então não é necessário. E o Sprint Booster também. Além de Ford, além de Mustang V8 e tal, para que outros carros vocês têm equipamentos aqui no Brasil? Cara, a gente pega desde Up, aspirado, até Ferrari, Porsche, Lambo, temos para tudo. Nós não temos nenhum tipo de segmentação para qualquer tipo de segmento de carro, a gente trabalha com toda a linha. Temos estoque no Brasil para toda a linha de carros e motos também, e somos o 4º maior distribuidor de Cayenne do mundo. Então, assim, como eu falei, preciso de um filtro de ar para Gol AP, nós temos. Preciso de filtro de ar para Audi R8, tenho também, né? A gente não faz nenhum tipo de diferenciação. Para Brembo, mesma coisa também. Temos desde linha muito básica até linha alta performance, tá? Somos autorizados oficiais Brembo no Brasil e exclusivos da linha Aftermarket.
Bom, para vocês terem ideia, a gente usou nessa medição um Cold Air Intake com o filtro de elemento externo da Cayenne, que é esse componente inteiro aqui. Tem essa parte metálica, mais o filtro aqui. O pessoal da Cayenne do Brasil tem também um filtro de ar in-box, que é completamente diferente desse, e os ganhos de performance também são diferentes. O in-box é o filtro que vai na caixa de ar original. Esse aqui fica com um ronco mais gostoso, não o ronco do escape, mas a hora que você acelera, você percebe mais o ronco da admissão, né? O ar sendo sugado para dentro do V8, diferente do in-box, que não faz tanto barulho. Aqui a caixa de ar original, o filtro de ar original. Se você quiser um Cayenne in-box, a FW também traz para o Brasil, mas o mais aconselhável, o mais legal é esse aqui mesmo. Tá aqui o Edu mostrando para a gente. Nós vamos dar uma ligada no motor do Mustangão para vocês darem uma escutada aqui no ar sendo sugado. Como vocês puderam ver aí, Mustangão original tem aproximadamente 400 cavalos nas rodas. Só com o downpipe da Nova Race, 431 cavalos nas rodas. Downpipe da Nova Race mais Cold Air Intake, que é o filtro Cayenne de elemento externo cônico. Lá fora toma um ventão na cara, vieram 449 cavalos nas rodas no dinamômetro. Isso na prática, na estrada, tomando um ventão gelado, que é bem mais vento que o ventilador do dinamômetro, deve vir mais performance ainda. Portanto, ganho de 50 cavalos aproximadamente nas rodas, com mudanças simples para o Mustangão. Tudo que você pode comprar aqui no Brasil, do sofá da tua casa. Valeu, Zaço, obrigado de acompanhar a gente. Se você gosta do conteúdo da Full Power, considere se inscrever no canal, compartilhe com seus amigos e suas amigas, deixa um like aí pra gente. Caso você não goste, escreva nos comentários abaixo que tipo de vídeo você quer ver aqui no youtube.com/FullPowerTV. Um grande abraço e até a próxima. Valeu, Zaço.